Recado urgente, tropa. Vai no primeiro link da descrição. Chama aí no WhatsApp, você tá ganhando dois passes de elite aí. Bom, no dia de hoje. É mentira! E um passe de elite, galera. Vou estar sorteando dois passes de elite. Imagina, tropa, você com o primeiro passe de elite de janeiro. Então, mano, vai no primeiro link da descrição. Chama eu, que eu vou estar sorteando, colocando você no grupo. Só tem cinco pessoas participando, galera. Corre lá, mano. Já deixa a tua vaga e bora pro vídeo, que esse vídeo tá insano, tropa. Fui! E tropinha, tranquilo? Mano, tô aqui nesse vídeo pra mostrar pra vocês, galera, os melhores lugares pra estar ganhando uns pontos aí, né, tropa? É mentira! Tropinha, uns pontos da hora, tá ligado? Não é 20, 18, 19 pontos, não. Nessa faixa aí, galera, você vai estar ganhando aí na faixa de 30 a 35 pontos. E é muito fácil, galera. Primeiro lugar, eu já vou estar mostrando pra vocês aqui. Pra falar às vezes, ah, é de como que eu vou chegar até ali sem ninguém me matar, tropa? Não carece até isso, mano. O máximo que você pode fazer, nossa, a porta bateu aqui. O máximo que você pode fazer, tropa, é tá caindo no lugar escondido. Vamos supor, cai na pontinha ali de catulice, galera. Pega umas armas, não fica sem arma, tropa. Já falo, não fica sem arma. Pega uma arma, vem correndo aqui, ó. Se tiver cogumelo aqui perto, se usa. Lutei o que tem aqui, tropa, porque às vezes aqui é muito raro, tropa, dar de balbal essas armas de rush. Mas sempre bom, tropa, ó. Achei um colete 3, você também pode achar. E, tropa, você vai ficar aqui com a arma de rush que você tá bem apontado aqui. Tropa, aqui é muito difícil de vir gente, tropa. É muito raro vir gente aqui. E quando vem, tropa, você vai trocar pra lá, a pessoa vai vir esquisita. Ah, só vou dar uma luteadinha na hora que vou lutear aqui, você já sabe. Pô! Tropa, vou estar mostrando o segundo lugar aí pra vocês. Primeiro lugar, tropa, é muito da hora pra você estar luteando aqui. E tipo, o cara não tem visão, tropa. Ele vai correndo aqui. E o cara pode vir aqui, tropa, também. Não vai ter visão que você vai estar no cantinho, tropa. Na hora que vinha, puf, tomou tiro teu, entendeu? Vou estar mostrando pra vocês o segundo lugar aí. O segundo lugar é muito fácil, tropa. É muito fácil mesmo. Você vai estar vindo bem desse lado aqui, tropa. Às vezes por cima lá é até melhor, tropa. Não campera aqui, tropa, porque aqui pode passar alguém. Você pode tomar tiro, muito menos da frente das costas. O que que você vai fazer? Você vai correr pra cima aqui. Você vai ficar bem no cantinho, tropa. Não tem essa tipo coisa lá. Vai bem pro cantinho aqui, ó. Vocês vão ficar aqui, tropa. Aqui ninguém tem visão. E se tiver visão de lá, eles não conseguem atirar em você, tropa. Então fica aqui bem de boinha. Se o cara vir, ele nem vai te ver, vai te passar por baixo ali, ó. Principalmente, tropa, queria falar pra vocês também. Sempre andar de roupa cinza, tropa. Porque se você andar de roupa colorida, o cara já vai te ver. Se você tiver de roupa preta, o cara também vai te ver. Então, tropa, quer pegar o mestre? Usa roupa cinza, tropa. Não pode ser essa aqui, pode ser essa aqui, pode ser outra. Mas usa roupa cinza ou roupa camuflada, tropa. Tá ligado aquelas roupas lá que dá no Ouro Royale de graça lá? Umas camufladas do exército. Então, tropa, aquela é a última pra você estar usando aí também. E, tropa, vou estar mostrando aí pra vocês o terceiro lugar, tropa. Aí, tropa, tem um cara ali. Eu vi gelo aqui, derrei. Vem afobado assim não, vem afobado assim não. Derrei gelo, tropa. Ai, deu uma amassada. Peraí que eu tô chegando lá já já, tropa. Esse cara também não tinha nada de arma, tropa. Tá pegando essas duas Thompson aqui. Thompson, nossa, tô até viajando. Essas duas Vector, acho que é o nome, assim. Vou falar, não é se escondendo, tropa. Que vocês vai estar aí. Porque o Free Fire vive de estratégia, né, tropa? Se você tiver estratégia, vou entrar dentro da casa aqui pra passar esse tanque. Tropa, se você tiver estratégia, vai ser melhor ainda, tropa. Porque o cara fala, ah, tá, pegou mestre camperando. Você não pegou mestre camperando, você pegou mestre fazendo estratégia, tropa. Porque, ó, você tá aqui bem de boa, segura os teus pontos. Uma ranqueadinha, se fosse ranqueadinha top 8, você já tava como? Com 28 pontos, tropa. Você vai lá e mata um cara, que nem eu já matei um. Você estaria como? A primeiro do dia você fazer isso? Estaria com mais de 40, 60 pontos já, tropa. Mano, isso aí é estratégia, tropa. Não é camperar. Quem inventou essa frase de camperar é muito feio, tropa. Você vai estar fazendo estratégia. O jogo de estratégia não é de capa, não é de movimentação, não é de gelo agachado. Mano, é bom dar aquela treinada? É bom dar aquela treinada, tropa. Mas não vamos se esforçar tanto, tropa. O teu jeito, o negócio é teu é pegar mestre. Você fala pros seus amigos, ah, peguei mestre tudo. Isso aí é muito massa, tropa. E o terceiro lugar, tropa. Eu sei que não dá pra acreditar, mas o terceiro lugar pra você tá camperando é bem aqui, tropa. Mas como assim, Ed? Bem na PEC, lugar movimentado. Tropa, PEC, esse tempo, essa temporada não tá movimentado, tropa. Não tá. Então você vai ficar como? Aqui com arma de rush, bem de boinha aqui. Porque uma hora dessa o cara vai vir de bocão. E vai falar, ah, PEC não tá movimentada mais, vou de bocão subir a casa. Não é que subir, tropa. É capa, você já mata o cara, tropa.
Às vezes pode dar alguma coisa e o cara ganhar do C, mas o cara tem que ser muito esperto e saber que você tá ali, tropa. Mas não tem erro, tropa. Eu também já peguei mestre várias vezes fazendo essa estratégia. Ainda mais nessa temporada. Já peguei duas temporadas fazendo com essa estratégia aqui, tropa. Nessa casa aqui mesmo, se eu não me engano, é a primeira do dia, tropa. Eu ganhei 62 pontos. E é muito fácil, tropa. Bora lá pro quarto, né? Bora lá pro quarto lugarzinho que você tá fazendo sua estratégia, tropa. É, pode até passar uma ou duas pessoas, mas no final da partida, tropa, é muito raro a pessoa tá passando aqui. E aqui é um ótimo lugar pra fechar safe, tropa. Não pode fechar agora, mas aqui é um ótimo lugar pra tá fechando safe, tropa. Que é nessa casinha aqui. Mano, você que tá assistindo o vídeo até agora, velho, deixa o like aí que me ajuda muito, tropa. E tem uma surpresa aí que nem eu falei no começo do vídeo. Vou tá sorteando dois passes. Pra você tá participando, só entrar no primeiro link da descrição e chamar eu lá que você já vai tá participando. Tropa, essa casa aqui, ó, não tem muita visão, tropa. Essa casa aqui dá até pra você colocar uma mina, mas se você colocar uma mina aqui, o cara já vai ver que você tá aqui dentro. Então você vai fazer o quê? Vai chegar aqui no canto, não nesse canto aqui, tropa, não nesse. Vai ficar sem arma, tropa, sem arma. Vai virar pra cá, vai dar aquela mirada, né, que eu tô sem arma de mirar, vou dar um tiro. Vai virar pra cá e vai ficar como, tropa? Ah, Ed, mas como que eu vou fazer isso? Não, você vai virar pra cá. Depois você vai lá e dá um tirinho aqui, dá aquela miradinha e fica aqui. Tropa, porque quando o cara vir, você vai atirar. Você vai dar capa na mesma hora. Eu também já fiz isso. Já consegui pegar mestre com essa estratégia aí, tropa. E é muito da hora. Bora lá, tropa, pro quinto lugar aí, tropa. Você está fazendo uma estratégia muito da hora. Eu queria falar pra vocês também. Tropa, esses negócios de você sair correndo, pular, tira, baixar, jogar gelo. Tropa, isso daí não vira, tropa. Tipo, vira com quem? Com quem tem um telefone bom? Com quem tem aquela movimentação da hora? Com quem acertou o boot? Com quem acertou a sense? Mas você fica fazendo isso aí, tropa. Com o Moto G4, com um telefone que não tá em linha. E tentando fazer isso aí, tropa, você vai acabar passando vergonha, tropa. Bora jogar de boinha, bora dar tiro. Bora dar tiro. Nem agachar, eu já tô acostumado, mas vamos jogar o gelo de no chão. Bora olhar, bora saber pra onde o cara vai. Porque tem cara, ó, atira, abaixo joga gelo, corre. E na hora que ele der esse pulinho aqui, tropa, você pode acertar um capa nele. Se você ficar tentando fazer movimentação, você vai acabar morrendo. Porque eu mesmo, tropa, já matei muita gente de peitão. Joguei meu gelo, vamos supor, isso aqui é meu gelo. O cara veio pulando pra jogar gelo, deu um capa nele. Isso aí, tropa, é mais... Tropa, isso aí vai de acordo com o treino. Se você quer pegar seu mestre de boinha, faz isso, tropa. Pode matar um cara de peitão, pode, mas você vai estar ganhando seus pontos. Depois que você pegar o seu mestre da temporada, aí você vai lá e dá aquela treinada, tropa. Porque pelo quanto, mano... Tropa, pega o seu mestre de boinha, tá ligado? Não vai dar, não vai estar dando pra mostrar aí, tropa, o sexto. Acho que é quinto. Não vai estar dando pra mostrar o quinto lugar, porque é ali na Factory, tropa. Vou trazer no próximo vídeo pra vocês. E meta de like, tropa, nesse vídeo aqui, eu quero 1000 likes, tropa. Se vocês puderem me ajudar com 1000 likes, nossa, isso aí vai me ajudar muito, galera. Vou estar trazendo mais sorteio, vou estar sorteando dois passes, galera, porque é o que eu posso ajudar, entendeu? E, tropa, tem mais um esconderijo aqui na PEC que eu vou mostrar pra vocês, se der tempo. Mano, tô sem bala, não sei se vai dar dano pra meter o buiá aí. Porque a sala aqui também saiu gente boa. Tropa, e esse lugarzinho aqui, tropa, é maravilhoso, porque a PEC não tá dando gente, tropa, igual eu falei pra vocês. Esse lugar aqui é maravilhoso, mano. Você tá com arma de rush, ou uma 12, ou uma 12 nova, né? Que é M8 lá. Ou você tá até com a 12 velha. É um cara ali, tropa. Não sei se eu vou acertar. Acabo, vou atirar, que eu tô só com 3 balas, tropa. Então, tô até trocando. Vou tentar pegar negativo aqui, que eu tô sem bala. E, tropa, esses aí são lugares muito da hora pra você estar coisando. Se vocês gostou, tropa, deixa o like aí, que isso me ajuda muito, tropa. Tem cara ali já, eu acho, vai atirar em mim. Sabia, tropa, vou ter... Morri. E, tropa, tô de M4. Já peguei mestre 4 vezes essa temporada. Vou até deixar o like pro cara aqui pra ajudar ele. E, tropa, é isso aí, tropa. Vou ficar aqui até ver o boiazinho, o que vai acontecer. E, tropa, você que tá chegando agora, mano, deixa o like. Você que assistiu o vídeo até o final, comenta aí, eu assisti até o final. E, tropa, chama eu no zap que nós vai estar jogando junto aí. Vou estar recrutando pra minha guilda aí também. E é isso aí, tropa. Vamos ver, o cara é movimentudo. Tropa, nesse pulinho que ele pode estar dando, o cara pode estar mirando nele de AWM de Grosa, pode acertar um capa. A Grosa tá dando 200 de capa, galera, sem capacete. O cara tá com capacete nível 4. Mas se ele estivesse sem capacete, fosse um tiro de Grosa, já tinha matado ele. Até esse CVD mesmo, galera, já teria matado ele também, desperdiçando gelo. Mas isso aí, tropa, vai do momento, né? Deve que o cara já pegou o mestre dele. Ele tá de M4, 190 emblema.
Vai lá, o cara já pegou o mestre dele, tropa, e tá... E tá treinando, né? Que nem eu falei pra vocês. Treinar. Tropa, ele já viu o cara lá embaixo. Você viu que ele tá correndo de boa, tropa. Viu que ele já tá confiante. Ele pode até meter o buiar, mas se o cara também for bom, tropa, ele vai fazer a movimentação dele. Vai jogar o gelinho agachado dele. E vai tá tentando amassar aí, tropa. Como você viu, ó. O cara lá ficou achando que era Jinguei, tentando atravessar a parede, não conseguiu, tropa. Olha lá, ó, já avançou dois gelo, tropa. Não precisava disso. Avançou mais gelo. O que que vai fazer? Vai tentar dar capa de SPD, quer ver? S2 sempre. Como assim, tropa? 199 de capa, galera. O cara ficou um de vida. Tropa, mais um capa de 4 se joga pra caramba, tropa. Tropa, nesse momento aí que ele deu... Ele deu 199 de capa. O cara podia estar com o quê? Com lança, aqui matado ele, entendeu? Então depende muito da hora, tropa. O cara ali foi meio boot, ficou apavorado e tudo também. Mas é isso aí, tropa. Esses daí são lugares. Mano, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou pedir pra vocês deixar o like mais uma vez. Meta de like, 1000 like, tropa. E valeu, obrigado por estar assistindo tudo até o final aí. E tamo junto, é nóis, galera. Fui.